Vamos brincar de comprar. Nós iremos olhar aqui em dois sites de supermercados lá fora, iremos comprar algo de brincadeira, é óbvio, né? E iremos ver o valor. Como os sites são em... São ingleses, né? São britânicos, British Corner Shop. Iremos ver o valor em libra. E óbvio, o teacher vai ensinar vocês a perguntar em inglês quanto é, a ver o valor daquele produto e a converter o valor para o real, para vocês saberem realmente quanto estarão gastando, né? Então, cada um escolha o produto que quiser com sabedoria. Vamos aprender também outras áreas do supermercado em inglês. Então, vamos lá. We are at the British Corner Shop, Daniel. At the confectionery... Ok? Session. Nós estamos na sessão de bomboniere. I like the must. You need to choose one, only one thing to buy. Choose one. Você pode escolher apenas uma coisa para comprar. Escolhe uma. Mike and Ike Berry Blast Box. Esse. Ok. Yes. 4 libras e 9 centavos. So, you are going to expend 4 pounds and 9 cents or 9p. 4 pounds, 9p. 4 libras e 9. Olha como o teacher colocou. 4 e 9. Como você perguntaria quanto é em inglês? A gente vai colocar aqui para você agora. How much is that? Repete com o teacher. How much is that? How much is that? Quanto que é? Quanto é aquilo, né? How much is that? E aí a pessoa vai dizer. No nosso caso, 4 pounds. 9p, or 4 pounds 9, ok? 4 pounds 9, libra, in English, pounds. Deixa o teacher colocar a palavra pounds para vocês entenderem. Pounds. 4 pounds 9, você gastou nesse chiclete de frutas vermelhas, Daniel, 4 libras e 9 centavos. Foi caro? Mais ou menos. Quanto foi. Será que vai dar isso em real? Teacher. Diga, Rafa. Assim, eu tava pensando. E eu, muita palavra em inglês é mais bonita do que em português. Aqui, ó. 4 libras e 9. Aí você vai lá e fala em inglês. Mó bonito, mano. Parece um poema. Nossa! Ó, Daniel, vamos. Consegue ver a calculadora do teacher? Yes. So. Yeah. Let's see. 4 pounds 9p. Quanto são 4 libras e 9 centavos? You need to change the value. Você vai precisar mudar o valor.
Como você faria essa conta? Maths now. How can you do that? De vezes. Multiplicação. Por quanto? Eu quero saber o valor da libra. Como que eu vou saber quanto são 4 libras e 9 centavos em reais? Para saber quanto você vai gastar nesse chicletinho de brincadeira aí. 4 reais e 9 centavos. Você não vai gastar 4 reais, não. Você gasta 4 libras e 9 centavos em reais. Quanto você está gastando? Nós não entramos lá. Vamos lá no site do câmbio. Vamos lá no site do câmbio. Teacher, eu posso falar? Pode, Kevin. Aparece aqui na câmera. Teacher, eu acho que vai dar 34,60. Como você chegou nesse valor? É por causa que eu fiz aqui no negócio do câmbio que você tava. Ah, R$4,09 vezes 8 e... Deixa eu ver abrir aqui. 8,41. Voltando aqui para o confectionery. 8,41. O que deu? As balinhas que o Daniel comprou, com todo amor, R$34,39. Ou seja... Meu Deus! O que você compra com R$34 aqui no Brasil? Ele gastou isso em bala. Mais 40 balas. Você vai ficar rico. O filho de carne. Eu ia comprar, sabe o que eu ia comprar, Tito? Fala. Ah. Eu ia comprar vários chocolates do Soufflé. Que é o que eu... Não, gente, mas com R$34,39 ou 4 libras e 9 centavos, né? Aqui no Brasil, você consegue comprar um pacote, 5 quilos de arroz, porque o arroz, né, é caro, mas não são 34, né? Dá um quilo de acém. Um quilo de acém. Olha o tanto... O Hot Wheels, eu tô vendo aqui no Google, teacher, o Hot Wheels, um carrinho da Hot Wheels. Mas você vai gastar, mas o que ele gastou em bala, você compra um carrinho da Hot Wheels. Teacher, eu sou colecionador, então vale a pena pra mim. Ok. Tem mais 40 carrinhos da Hot Wheels. Então, nós temos aqui, eu fiz junto com o Daniel e com a Kevin o primeiro cálculo. Como eu vi que já Kevin entendeu... Né? Congratulations, Kevin. Vem a Kevin agora. Kevin, let's go. Kevin, eu vou mostrar outras áreas agora do supermercado, tá? E você vai escolher uma área para fazer compras. So we have. Pode ser a parte que tem chocolate. Chocolates, ok. So, confectionery again. Vamos para... Chocolates, novamente, da Bombonier, só que agora em chocolates. Qual? Tell me what. O Kit Kat. O Kit Kat. O branco. O branco. Esse. Four Finger White. Ok. This one? Então, você vai perguntar pro teacher agora quanto que é. Você lembra como que é essa pergunta? O teacher fez com o Daniel. Como eu pergunto, quanto é? Repeat, how much? How much is that? How much is that? Quanto que é isto? Né? Quanto que é aquilo? Por que o teacher usou that? Porque estamos no site, está longe, né? A princípio. 99 centavos de libra. Quanto seriam 99 centavos de libra? How can you change the value?
seria R$8,32. Como você fez essa conta? É 8,41 vezes 0,99. R$8,32 você pagou nesse Kili Cat que vem 4. Tá barato? Não. Ele é um Kili Cat bem pequenininho, tá nada barato. Não tá barato. É porque... Não tá barato porque eu acho que aqui é R$4 um Kit Kat, não lembro. Isso, até menos, dependendo do local, você ainda vai pagar R$3. Então tá super caro, você tá pagando R$8,32 num Kit Kat, gente, pelo amor de Deus. Nossa, seja... Só não tá melhor... Tem o frete. Ah, é, mais aqui... o frete, né? E sem o frete, ah, Raquel, e o frete? Não tá nem... Se aquele... Aquele, se fosse aquele grande, se aquele gold for bem grande, acho que... Teve uma vez que minha mãe tava olhando as coisas... Um chocolate grande, até que compensa, porque vai ter mais chocolate pra aproveitar. Não, gente, não compensa, porque no Brasil você vai pagar mais em conta isso, gente. Mas você vai pagar R$8,32 num negócio de chocolate, gente. Se eu sou pai, minha criança chega, eu olho assim pra ela, devolve. Que nem uma coisa que eu não entendo, que é aquela que nem aquelas coisas que eu não entendo, que é aquela do pai, só pra comprar um chocolate mó pequeno. Hello, Gui, aparece aqui pro teacher. Vou agora abrir um outro supermercado aqui. Você vai escolher um local do supermercado pra você. Tá? Vou abrir aqui. Ok, vamos para frutas e verduras agora. Nós estamos agora no Sainsbury's, ok? Também britânico, né, gente? Então vamos aqui, escolhe uma fruta ou verdura para você comprar. Cadê? Strawberries. Strawberries, very good. Ó, o Gui vai comprar morangos. Está em promoção. Ó, ele viu o vermelhinho da promoção, ó. Já pensou na economia. He thought about, we have 25 PO. So, 1.75. 1.75. 1 libra e 75. Lembra como você faz para perguntar quanto que é? Vamos juntos com o teacher. How much? How much? Is that? Is that? Very good, Gui. Perguntou. How much? Quanto? Is that? Quanto é aquilo? How much is that? So we have 1.75. 1.75. Ok, Gui? 1.75. 1.75. Barato ou caro, os morangos? Cheap or expensive? Barato, cheap or expensive? Caro, na sua opinião? Depende. Depende. No que depende? E o que depende? Pra mim? O que depende? Parece barato. Parece barato, tá certo. Parece barato, teacher. Ó, o valor parece barato. Ok, very good. It looks like cheap, but... Agora vamos lá na nossa conferencista aqui monetária, que já aprendeu o cálculo. Kevin, tá barato? Ajuda o Gui agora. Não. A Kevin agora é a Natália Arcuri Mirim. Não tá barato. Natália Arcuri é uma especialista em finanças. Temos no YouTube. Não tá barato. Sim. Então é muito caro. Yeah. It's so expensive. Very good, Gui. Kevin, quanto vai dar 1,75 em reais? Uma libra. Vai dar R$14,71.
1,75 vezes. Coisa errada. E 75 vezes 8 de 41, foi o cálculo que a Kevin fez. R$14,00 e... 71 centavos. R$14,71. Vou lá na Raquel, né? Adulta, mãe. Você paga R$14,71, Raquel, no morango? Teacher. Nem em sonho. Minha mãe vai ser um pouco da pressão. Aí, sabia? Não, não. Ó, o anterior a esse, R$8,00 e pouco que deu, né? Aham. Dá pra comprar 1 quilo de feijão. Isso. Preto, feijão preto. Feijão preto. É. Esse 14, dá pra comprar peixe. Dá pra comprar sardinha. Ainda sobra, ó, a sardinha tava R$10,00 essa semana no mercado. Ainda sobra R$4,71. Ô, teacher, pra vocês verem, o teacher tá mostrando isso pra vocês verem que o valor das coisas lá fora é muito mais caro que o valor das coisas aqui no Brasil. Só que eles ganham pra comprar. Verdade, teacher. Daqui a pouco, o valor é muito mais. Santos vai poder comprar essas coisas. Né? O que nós podemos dizer é que o valor ilude nós. Entenderam? Ah, quem vai com o teacher agora é o Nicolas. Gui, congratulations. Yes, teacher. Isso. Yes. We have carrots, cucumber, onions and potatoes. Choose one. Escolhe um. Teacher, e se eu te falar que eu não como nenhum de vegetal? Ah, tem que escolher um. Menos pior pra você. Eu não gosto. The last worst. Azeitona é vegetal, não é? Mas azeitonas não temos aqui. Aqui ainda não, né? Não aparece nessa sessão. Ah. Desses três, quatro que eu falei. Carrots, cucumber, que é pepino. Onions and potatoes. Choose one. Pega batata. Vou fazer batata. Pega aí, batata frita. Batata. Potato, ok. Batata. Como eu pergunto quanto que é isto em inglês? Eu já fiz com o Gui, com a Kevin e com o Dennis. How much? Repeat, how much is that? How much is that potato? Potato. Oh yeah, how much? How much is that? How much is that? Quanto daquilo? How much is the potato? Quanto é a batata? Evelyn, is it cheap? Tá barato? É, mais ou menos. Quanto que vai dar 83 centavos? 83p em reais. Vai dar R$6,98. Ok, então eu vou pagar aqui 83 centavos, o que daria vezes 8,41, R$6,98, uau, R$7 em batatas, um quilo da batata. Raquel, nossa mãe aqui. Barato, tá barato. Absurdo, comprei batata hoje a R$3,99, já achei caro. Um absurdo, gente, de caro. Vocês viram que, ó, é 100% mais caro, é o dobro do valor. Quase o dobro do valor, né? Ou seja, é mais caro. Um absurdo. Quem vai com o teacher agora é a Isa. Isa, aparece pro teacher aqui na câmera. Deixa eu ligar a câmera aqui, peraí. Ah, cadê vocês? Ah, Isabela. Peraí, deixa eu virar pra você. Aí. Hello, Isa! O cabelo! Hi, hair teacher! Ó, fui lá pras frutas com a Isa. Isa, we have bananas, seedless grapes, tá? Uvas sem semente, ó, que chique. Lemons,
Maçã Gala, Royal Gala. Tem aqui uva sem semente. Né, gente? Que chique. Nós temos aqui. Limes, né? Mango. Let me see. Do we have mangoes here? We don't have. It's difficult to find mango there. Aqui, ó. Kiwi. Kiwi. Okay. Kiwi. 67p the unit. 67 centavos a unidade. Nossa, a unidade? A unidade. Ó. Barato? Que barato. Cheap, teacher. It's cheap. É barato. 67 centavos. Como eu pergunto quanto que é isto em inglês, Isa? How much is that? How much is that? Very good. E aí nós temos aqui 7p, 67 centavos, um quilo de libra. Kevin, está barato? Is it cheap? Não. Não. Porque esse kiwi, quanto que vai custar aqui no Brasil? Vai custar R$5,63. Barato! Barato! Que raiza, barato! Um kiwi, você vai pagar R$5,63. Lembrando o tamanho do kiwi, né, gente? Qual é o tamanho do kiwi? É barato. Se você mora lá, é barato. A caixinha do kiwi na feira gira em torno de R$5. E vem mais ou menos uma meia dúzia, às vezes vem 7 kiwis. Kiwi é muito bom. Então imagina 7 kiwis. Eu já comi kiwi, mas só que o gosto não é muito bom. Mas aproximadamente. Se eu pudesse, eu comia de novo, porque o kiwi é muito bom. Kiwi é muito ruim. Ah, é porque o kiwi. Então, para finalizar, eu vou com o Cadu. Cadu, escolhe um para comprar. É isso que eu ia falar, que eu não fui. Escolhe um para você comprar. Choose one for buying. Eu tô com minha calculadora, então não vai ser meio difícil. Escolhe um para você comprar. Eu falei a laranja. A laranja. Ok. Orange. 4, tá? 4 laranjas por 1,85 libras. 1 pound 85p. So, 1 pound 85p oranges. 4 oranges, ok? Is it cheap? Diga. Eu acho. Eu não tô com nada pra ver, só tô com a calculadora mesmo. É o acho. Diga, Cadu. Que é uns R$2, R$3, eu acho. Será? Kevin, quanto que vai dar essas 4 laranjas, né? Porque eles estão vendendo em 4. R$15,55. R$15,55. Dá pra comprar... Na feira dá pra comprar. É só quatro. Na feira gira em torno de R$3. Às vezes tá 5 a dúzia. 12 laranjas. Ou seja, tá barato? R$15,55. Aqui eu falo, eu tô batendo aqui a conta. Tá um absurdo. Tá barato. Absurdo de cara. Aí, só tá barato. Okay. Tá meio caro. Ó, minha prima morou. Minha Bye, guys. Bye, bye. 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 Bye